Brilhosas e brilhosos, tudo bem com vocês? Hoje eu estou de Mary Poppins. Muitas de vocês me pediram para fazer essa maquiagem. Eu espero que vocês gostem até o final. E antes de começar a maquiagem, vou fazer uma mágica. Vou trocar de roupa, porque afinal ela é uma babá meio que encantada, né? Preparados? Então, viu? Muito fácil trocar de roupa, né? Com Mary Poppins é super fácil. Continue assistindo o vídeo para você aprender a fazer esta maquiagem, tá bom? Um beijo com glitter. Até daqui a pouco. Tchau! Bom, então vamos começar a maquiagem. Vou primeiro passar o primer, esse aqui da e.l.f. Vou deixar a lista de todos os produtos lá no blog, para você não se preocupar agora em anotar nada, tá? Se você se interessar por alguma coisa, corre lá no blog, que eu vou deixar o link certinho da onde você pode encontrar, que a maioria dos produtos você encontra na loja Charme de Menina, tá? Passei o primer, agora eu vou para base. A base que eu vou usar é essa daqui da Eudora. É a minha cor é a 0 bege 01 e eu vou ir lá na loja, na Charme de Menina também vende Eudora, tá? Os pincéis que eu vou usar são da esse corretivo aqui da Eudora também, que é essa paletinha. Esse daqui da Milani. De contorno, eu vou usar essa paletinha aqui, ó, de contorno e iluminação. Só um pouquinho pra dar uma afinadinha no meu rosto. O blush da Milani, esse aqui, Coralina, só um pouquinho pra dar uma corzinha. De iluminador, vou usar esse daqui da Ilus Pro, é o 02. Agora, como contorno de sobrancelha, eu vou usar esse da Milani aqui. Vou usar esse mais escurinho para preencher a minha sobrancelha. Pra
pentear a sobrancelha, eu vou usar essa máscara aqui da Dylos, que é em color. Primer, eu vou usar essa aqui da Amber Decay. Vou passar em todo o meu olho, até chegando próximo da sobrancelha. Desse duo de sombra da Vult, vou pegar esse daqui, que é um beijinho bem claro, que é quase tom da pele, assim, sabe? Você pode usar o pó compacto também, mas eu quis usar essa daqui. Então eu vou passar em toda a minha pálpebra móvel e vou aproveitar e iluminar aqui, rente a minha sobrancelha. Com um pincelzinho de esfumar, assim, ó. Esses aqui é da máquina. Vou usar a Naked 1. Vou usar essa daqui, ó, terceira cor, pra fazer um côncavo. Pegar esse outro marronzinho aqui, ó, para intensificar essa marcação do meu côncavo. Só aqui mais no cantinho, concentrado aqui no cantinho. É o nadinha mesmo, sabe? Não tem muito. Agora eu venho com um lápis marrom. E vou passar aqui, ó, bem rente à raiz inferior dos meus cílios. Foto que ela não tem nem lápis na linha d'água. E aí, pra dar só um contorninho assim, eu vejo que tem um marronzinho, alguma coisa assim. Pra selar isso, eu vou pegar um pincel pequenininho e vou usar aquele segundo marrom. Esse aqui, mais escuro, que a gente aplicou só para ajudar a selar esse lápis e não escorrer. Lápis, esse daqui da Vult, ele é o amarelo vintage, que é um quase bege. Vou passar aqui na minha linha d'água. Vou pegar este delineador caneta da Toque de Natureza e vou delinear meu olho. E aqui no final eu vou dar uma engrossadinha, mas só que eu não vou puxar gatinho, tá? Aí, agora eu vou pegar máscara de cílios, eu vou usar essa daqui de Colossal. Vou passar a máscara e vou colar esses cílios postiço aqui, ó, do Gustavo Tostes, que é o número 213. Vou deixar lá no blog o contato dele, eu sempre compro o cílio dele, ele vende pelo Facebook. É lindo, é réplica da Cremê, tá? Vou passar então e colar os cílios e já volto pra finalizar tudo com vocês, tá? Bom, cílios colado, máscara aplicada, e eu não falei pra vocês, eu usei essa colinha Duo, que, gente, sinceramente, essa daqui é muito melhor que aquela de bisnaguinha, sabe? Essa daqui seca muito mais rápido e é muito mais fácil de aplicar, porque você passa, você já pode colocar direto. Muito boa, adorei essa colinha da Duo. Que eu vou fazer? De batom, eu vou fazer uma mistureba. Eu vou usar esse daqui,
primeiro da Vult, que é o número 53. Depois eu vou usar o 01 da Marquette, que ele é um laranjinha mais clarinho, para dar uma quebrada nesse laranja, porque não é tão laranjinha claro quanto esse, nem tão laranja forte. Então eu dei uma misturada e vou passar esse gloss, que eu não sei, é da Avon, tá? E deixa eu ver se eu vejo a cor. Nude, tá? Então eu vou passar por cima. Então eu vou passar primeiro o da Vult, que é mais escuro. Agora eu vou passar esse mais claro, da Marquette. E vou passar esse gloss nude por cima. Aqui também vai dar uma quebradinha nesse laranjão. Bom, maquiagem tá finalizada, agora eu vou colocar todos os acessórios dela. Personagem, vou começar pela peruca. E vocês ficam assistindo aí que eu vou acelerando o vídeo, tá? Pessoal, a maquiagem está finalizada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei pra mim, tá bom? Um beijo enorme com glitter e até o próximo vídeo. Tchau!